Fala, meu amigo Marco César, aqui é Nicomedes Felício, de Governador Valadares. Rapaz, você tá arrebentando, hein? A música Domingo de Inverno. Você vai ser homenageado em São Paulo, no dia 16 de março? Tô chegando, hein? Marco César, fenômeno da música regional. Deus te abençoe, meu irmão. Balança aí!